Ah, tu tá aí, né? Esperando o emprego que o vereador te prometeu, né? Ganhou e nunca mais falou contigo, até te bloqueou, né? Ah, tu tá aí mesmo, né? Tô sentindo um cheirinho de enganação. Bother, said that you ain't even worth a dollar. I swear if you call me, I won't resist you. I want to say no, but wanna see.